e vamos partir isto tudo. Na verdade, preparado para a destruição total, vamos a isto. Preciso dos meus óculos estratégicos para ver melhor. Play, tens que ir para trás. Portanto, vou mostrar como é que a coisa está a suceder. Eu estou num computador, aqui o Jota está no outro, já no laptop. Vamos ver se ele consegue. Ele é tão pro a jogar a isto que eu tenho que lhe dar o computador mais fraquito, mesmo para eu poder acompanhá-lo. Senão. Ora bem, está play? Tá? Agora vamos a treino. Isto, nós somos noobs, seeds, né? E agora a parte mais difícil, que temos que escolher o nosso personagem rapidamente. Porque senão alguém escolhe por nós. Select eu quero este. A champion. Kanessa. Ha! Eu disse que isto era muito difícil. Portanto. Ih, vai jogar com esse. Isso é tão fraquinho, mano. Eu sou este, estou a dizer este, o Skill, lá o que é essa cena. Isso é muito amarado, esse boneco, mano. Ora bem. Não é isso. Pode experimentar? Champion. Aqui. Bonito. The battle is about to begin. Que bonito. Ah! Portanto, estamos. Este jogo está em período experimental. Eu até agora. Não sei se é de ser de treino ou não, só joguei este cenário. Sou péssimo em jogar este tipo de jogos, não é? Como aqui este artista. Vamos lá. Soldados! Man or woman, young or old, my sights are steady and my trigger cold. Ora bem, o que eu posso escolher? Vou escolher agressão. 5% mais de dano, parece-me bem para começar. Estou trigger happy, quer dizer que tenho o dedo no gatilho e já estou maluco. O que é que está aqui? Está aqui. Temos o Arub, temos o Ice, aqui. Temos o Bonkius, temos aqui o Zemal, fortíssimo este jogador. Vai jogar com um personagem novo. 5, 4, preparados? 2, 1. Bora lá ganhar a base. Bora lá. Bora. Onde é isto? Ei, equipa fortíssima. Os vermelhos. Toma. Ai, já fui. Já fui. Olá. Ora bem. Isto é sempre assim. Os vermelhos entram com tudo, os azuis matam os gajos e seguram a base. Isto é sempre assim. São os grandes otários. E vou eu. Eu sou tipo sniper. Opa. Vai buscar, é. Calma lá, olha aqui, eles vêm sempre por aqui, eu sei que eles vêm sempre por aqui, eu sei, já os estupei, vai lá vem eles, ora está, passamos agora à segunda fase que é o objetivo, toma, agora eles vêm sempre por aqui, ó, já sabia, eles vêm por aqui, já os estupei, estes bandidos, olha estes malucos, toma lá bandidos, olha já. Ei, olha para aquilo. Olha para aquilo. Vamos lá. Já vais ver o que é que eu te faço agora. Ora, nós temos que proteger o carrinho. Toma lá uma bomba. Vai buscar lá. Toma. Neste mesmo direitinho à minha mira. Ah,
Toma! Bora, tenente! Temos que ir, temos que ir! Olha, acho que já mandamos mais um. Olha, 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 o que é que este quer? Olha agora! Morre, morre! Cuidado que ele vai bombar. Temos um minuto. Um minuto, soldado, um minuto, soldado. Vamos lá. Cuidado, soldado, cuidado. Vamos lá. Ih, já vou, já estou na loucura. Eu estou maluco já. Eu já estou maluco. Quem é que quer morrer agora? Quem é que é? Bora lá, empurra isso para a frente. Porra, porra. Bora, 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 bora. O objetivo está quase. O boneco é muito por aqui. Olha lá, temos 17 segundos, equipa. 15 seconds remaining. Bora, equipa. 10, 9, 8, 7. Não, espera! Espera, bebê! Porra! Já me deu outra vez. Ganhamos ou não? Overtime! Estamos a conseguir! Ganhamos! Agora volta para trás. Deixa-me só ver o volume disto. Tá, está bom. Ora bem, vamos às compras. Eu agora quero-me proteger. E quero esta cena do cada vez que mato, curmo. Parece-me bem. Está a correr bem? Deixa eu falar para o microfone. 5, 4, 3, 2, 1. Bora lá, está 2-0. Já sabes, vamos fazer a mesma tática de há bocado. Olha esta árvore estúpida! Ih, às vezes vem a gama! Às vezes que vem a bruta, mano! Ai, que caralho! Sou mesmo a bruta, mano! Epa! Vamos de corpo! Vamos a isto! Lá que eles vão conseguir. Vai embora, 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 embora. Bora para a base. Superar isto. Toma! Não deixa chegar, não deixa chegar. Toma, bem jogado, bem jogado. Cadê ele? Toma! Toma! Bomba! Vou ganhar! Não entra nada! Não entra nada! Tá dando maluco! Try and run! Fica aqui! Fica aqui! Que asa! Bora! Toma! O poder! O poder! A concentração do jogador! Olha o gajo aqui! Olha, olha, olha! Estás maluco, hein? Opa! Foi mesmo na boca agora! O som ensurdecedor das balas no meu ouvido. Eu estou surdo de tanto tiro já. Já estou surdo.
leave this here. Estas bombas aqui. Epa! Tipo, acerta-me um tiro e eu já fui. Caramba, impressionante. Precisamos de um gajo gordo e grande para bloquear isto tudo. Olha, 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 olha. Toma! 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 Vem cá todos buscar aqui. Vem buscar todos. Quem é que é morrer assim? Toma! Pimba! Victory. E a gente entusiasma-se com isto, né? E ganhamos! Ganhamos! A câmera ficou maluca, meu. Que tramado. Ah, Natão, o que é que temos aqui? Ganhamos? Mais um? Epá, estes bots são muito difíceis. Play again. Ah, não, epá, estamos nem para começar a chamar. Isto são os bots do inferno, véio. Estes bots são bots bombados. Ah, sou eu, sou eu, sou eu. Este é meu. Não estou. Tu ainda entraste mesmo com esse aqui, ó. Ei! Ei! Agora! Tu não esperaste por mim? Então agora vou jogar num cenário diferente. Se o seu. Se o meu. Champion. Se o meu guarda-costas, então agora quem é que me vai proteger? Fantástico. The battle is about to begin. Pronto, olha. Agora os bots vão rebentar comigo, e agora? Já és o meu talismã anti-bots. Man or woman, young or old, my sights are steady and my trigger cold. Então, vamos a isto. É sempre o mesmo mapa, isto é do trem. Prepare for battle. E agora, pá? Five, four, bora lá, equipa! Three, two. Já começaste tu? Bora! I'll just leave this here. Hey, catch! O front aqui deste lado. Cadê? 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 Cadê ele? Que saco! Só ninjas, mano! Só uma ninja! Uba! Está furioso! Essa doeu.
começa a doer. Bate o teu carrinho agora. Aquela do arco foi aquela que me matou há bocado. Toma! Mesmo no estômago. Vamos ver. Tá bem, já te mandei para o vídeo. Vamos ver. Tá bem. Não gosto daquela arte. Chato. Oh, bota canhões. Toma. Agressivo. Incoming. 30 seconds remaining. Eu não digo que estes bots são tramados. Toma! Até vingança por há bocado. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1. Bombas manhosas, mano. Todas as bombinhas, mano. 1 igual, mas aqui está 1 a 0. Está para o mesmo sítio. Que ninja é esse? Um período menos conseguido da nossa equipa. Aquele overtime que estamos no impasse. Voltei! Try and run! Olha, está lá à tua espera. Morre aí. Como é que ela está? Bora! Olha! Pronto! Ficou bem.
do this. Já posso comprar coisas. Esta. E vou comprar. I make this look good. Point spawning in 15 seconds. Just what the doctor ordered. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! Ah, que isso aqui. Muitos vermelhos. Não tem tanto isso. Não tem nada. Tá, porra. Mas é. Oops. Thanks, champ. Jogar assim é sério, joga. Siga. Sniper, não é? Vocês já viram que... Pois é. Já vamos ver. Do arco estava aqui. Flechinha tramada, mano. Uma guerra pessoal com a da flechinha. Eu não me engano o quê? Bem, eu vou lá aqui adicionar o... Vou ter aqui uma opção, que um gajo jogava como equipa. Espera lá. Entendeu?
Não. Onde é que está aqui a cena de... Não é isto. Beleza. Agora... Vocês têm que esquiar... Isso é da flechinha, não é? Que coisa... O que a gente faz? Espera aqui. Play. Custom. Ah, só pode ser aqui. Custom match. Não? Não. Mas já podemos fazer o casual. Cá. Nessa coisa. Uau. Vamos isto? Vamos lá. Vamos isto. Suave. É muito difícil estar... Pá, tem que haver aqui uma opção. Nós jogamos os dois na mesma equipa. Não é? Descarregar no play, não? Sim, mas tu está sempre preparado, não é não? Ninguém quer jogar comigo! Deixa eu fazer. Certo. Isto é o quê? Então, tanto tempo. Quando tu tens uma equipa. Quando tu tens uma equipa e metes a equipa toda a gente contra outra equipa. Espera aí. Deixa eu ver se funciona assim. Ah, aceita. Afinal, espera lá. Espera aí, afinal. O cérebro começou a trabalhar. Isto é o quê? Diferença. Tenho que chamar aí o pessoal para gerar a situação. Back, somos dois, agora podemos play casual. Aqui. Estás? Estás a ver? Temos uma equipa, temos dois em equipa. E agora esperamos. Tenho que arranjar uma daquelas músicas de supermercado para pôr em todo o pessoal. Aguardamos. Ah! Vamos a isto. Select your champion. Eu vou com essa. Só que é a única que eu sei jogar. Só já que é a única coisa que sei jogar. Drogo. Isso aqui é o Drogos? Se querem ver, não? Acho que não só joguei com este e com o Fernando!
Yeah, what is customer champion? What? The battle is about to begin. Somos todos de PS. Não é para os campeões. Será? Ah, cenário novo. Prepara-te para levar porra. Agora já não são bots. Não. Estamos à espera. Está a carregar, hein? Out here, I'm judge, jury, and executioner. Okay. Locked and loaded. Atrás, atrás. Então, comprei o Wii, comprei uma cena. Sim, mas compraste tu ou eu fui eu que comprei para a equipa toda? Bem, cenário novo, vou andar completamente às aranhas. Mais 5, 4, left, 3, 2, 1. Não faço a mínima ideia do que é para fazer aqui. Eu já fui. Dá-lhe um. Vamos ser completamente massacrado. Stop the payload. Esquece lá isso, mano. Isso nem temos hipótese. Eu não sou um mago do PVP. Estes já são gajos organizados. Oh, não é para mim, tiram-me só com isso. Só com um. Enemy killing spree. Jogos não são para o nosso campeonato. Lá vem ele. Do sniper. Toma, vingança! Eu não me escondo. Perdemos. Pode ver, acho que sou eu que estou comprando. A perfect fit. Point spawning in 15 seconds. Isso eu que não tenho.
pessoa que não tem dinheiro. Não, não dá, não tem dinheiro. Vou guardar. Bora lá, equipa! Eles têm um coisa. Não, eles vão lá para o meio porque eles têm um guarda. Tem um tanque. Não, nem temos hipótese. Porque o tanque vai para a frente. Time ticking! Não tens escudo. Mas não tens um tanque, não conseguimos jogar com. Se for tudo suporte e DPS. Não conseguimos ganhar nunca este tipo de coisas porque basta ele ir para a frente. Oh, mas nós não temos um tanque para proteger com bacana. Mas pronto, olha, também dá. Olha, mas é para si. Olha, conseguimos! Ganhamos um! Olha. Vou morrer. Calhou-me por trás, maluco. Lucky shot. Como é que isto está? Ninja! Até eu por trás, perto do escudo. Estou escondido. Attack! Attack! 30 seconds remaining. Man! Os noobs! Os noobs! Bora! Bora, noobs! Toma, noobs! Bora, noobs! Vamos ganhar, noobs! Bora! Bora, noobs! Olha os noobs! Os noobs estão a recuperar! Poxa! É muito à frente, velho. Fogo. Vai. Comprar isto, comprei tudo na cena. Ah, não. Point spawning in 15 seconds. Quanto uma coisa? A tactical garment. 5, 4, 3, 2, 1. Bora. Não escudo. Ganhei, cara.
questões do PvP sem post-altismo, mano. Don't push your luck. Vou saltar. Ai, toma, funciona. Saltar funciona, tá aprovado. Saltar no PVP. Maluco. Toma. Ai, para casa, mamã. Sou o Rambo. Ridículo. Olha o gajo. Fui atingido no peito. Médico. Vamos lá. Vamos só fazer o aquecimento. Vamos atrás de mim. Isso, vai para frente. Muito bom. Pelo menos consegui dessa. Acho que tu consegues ver o gajo que te matou, não consegue? É engraçado. E como é que me mataram? I will not die. Not yet, amigo. Umba! Olha o Fernando! Toma, Fernando! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ah, são muitos. Veio uma pela equipa. Time. Epa, podíamos ganhar isto. Let's make this interesting. Toma, ainda matei o tiramisu só por vingança. Desculpa aí, tiramisu. Foi mesmo só aquela cena da raiva. Não posso fazer loadouts. Posso pegar aqui mesmo. Okay. Point spawning in 15 seconds. Aí é 3-4, man. 3-3, tem que usar. 5, 4, 3, 2, 1. Tem que ser bem, equipa, tem que ser bem. Vai em cima no telhado.
Ali em cima, esquerda. Deus. Victory. Ganhamos os noobs. E os noobs ganharam, mano. Somos mesmo totós e ganhamos, mano. Ganhadas achievements. Uau. Primeira vez. Hã? Espetacular. Vamos ficar por aqui na transmissão. Se calhar vamos continuar a jogar mais um bocadinho só para ganhar prática. Isto é. Bem. Louco. Ficarem contra nós e perder deve ser assim humilhante. Porque nós não jogamos mesmo nada. E é assim. E voltaremos em breve com mais jogos dos Paladinos. Até breve.